Cara, beleza? A dica de hoje não é para vocês que estão aprendendo, aqui é para minhas amigas que acompanham o canal da bagaça aqui, certo? Estão gostando do novo sistema aí, né? Os defeitos que é um problema. É aquele só, eu calculei isso aí, falei vídeo só de coisa encrenqueira para vocês. Só que isso aqui é um fácil, mas é um defeito que é um problema para a mulher, que ela pode evitar isso aí e chamar seu técnico e evitar uma dor de cabeça, beleza? Isso aqui se chama uma eletrobomba para mulherada aí. Isso aqui é que é responsável para jogar a sujeira para fora, é a que faz a limpeza para fora. A dica é simples, fácil. Minha freguesa, minhas amigas que acompanham o canal aí, quando a sua máquina estiver na drenagem, eu estou fazendo esse vídeo aqui porque uma pessoa respondeu, perguntou agora há pouco, né, que estava fazendo barulho na drenagem. Aí eu digo, vou fazer esse vídeo também. Aliás, que eu já fiz de tudo desses vídeos aqui, os defeitos dessas bombas, essas coisas, o que acontece com ela. Mas aqui é sobre o defeito que é um problema, mas esse defeito ela avisa. Eu estou com um problema, vem me ajudar. E se você não vir, pode ser um problema sério. Eu já tive causa, eu já falei em vídeo aí, eu tive causa que a máquina pegou fogo, que esses bagulho é de plástico, né? Trava o impulsor, a bobina vai esquentando, termina pegando fogo, né? É coisa séria mesmo, né? Parece mentira, mas é verdade. Pegou fogo a máquina. Foi aí essas eletrobombas, elas avisam quando está com esse tipo de problema. Quando tiver na drenagem, vou gravando, quando tiver na drenagem, se você sentir qualquer barulho na drenagem é problema na bomba. Ela grita, ela berra, ela chia. Tá passando uma agora de um avião aqui. É sério mesmo, eu não estou brincando. Estou dando a dica para minhas amigas que acompanham o canal aí. Ela grita, ela berra, ela chia, ela ronca, ela faz de tudo. E ela faz um tipo de metralhadora que é... Eu também já falei isso aí, sobre as famosas lâmina de sutiã, não é seu nome, chama lâmina, que é uma lâmina mesmo, né? Lâmina de sutiã, adora cair na máquina isso aqui, quando vai, ela vai lá para a bomba lá, aí parece uma metralhadora, corre gato, cachorro, corre todo mundo de perto. Eu peguei uma lâminazinha de sutiã aqui, vou simular um defeito aqui, pôr na máquina, né? Se tiver na drenagem, fazendo barulho, tem BO na bomba, na hora que vê isso aí, já para, ou você vai lá e executa, que é simples, fácil, é só tirar essa bomba fora, certo? Marca tudo direitinho para não se perder, sempre é velho ditado, não se perder, e ver o que está acontecendo, certo? Aí tem esse fator aqui, que é da lâminazinha do sutiã. Ela normal é silenciosa, né? Quando ela está drenando, você só vê o barulho da água jogando fora, certo? Você nem vê barulho, mas está funcionando, né? Isso é uma bomba boa. Você só vai ver, nem esse barulho você vê barulho da drenagem. E aquele fazendo a sucção, sabe? Mas quando a lâmina de sutiã, ela está drenando, ela joga lá dentro, olha o que acontece com isso aqui. Aí na hora que o cachorro está dormindo, tirando a sonequinha dele, sai numa carreira desgraçada. Isso aí. Essa maldita das lâminas de sutiã, dá já prejuízo, né? Aí quando isso aqui ela vai pegando e vai levando lá para dentro, termina travando o impulsor. Aí quando trava o impulsor já era, beleza? Aí na hora que ela começa a aquecer a bobina, termina pegando fogo. Esse é o fator desses aqui, né? Tem um impulsor também que eles adoram quebrar. Vou tirar esse impulsor aqui. Eu já mostrei esse vídeo aí. Mas qualquer fator aí de barulho na drenagem é coisa de eletrobomba, certo? Se você vê se é algum objeto, tira o objeto e repõe de volta, certo? Aí, mas se for problema da eletrobomba, o jeito é trocar. Esse impulsor ele costuma quebrar, né? Algum objeto duro que pega, ele leva um tranco e termina de estourar. Aí isso aqui fica solto dentro, também fica fazendo uma trepidação danada, trepidando. E os outros é o próprio rotor que entra água lá dentro, né? Terra, essas coisas, e fica roncando também. Chiando, resseca, né? Faz de tudo quanto é barulho. É sempre a eletrobomba na hora da drenagem. Se estiver fazendo barulho, é eletrobomba, certo? É só fazer isso, é simples de tirar, é só deitar a máquina, você vê ela lá,
Aí se for problema que quebrou alguma coisa, é substituir, né? Simples, fácil. Agora se for objeto, você tira, repõe e tá de volta de boa. Mas se você deixar, porque está fazendo barulhinho, mas está soltando água, isso termina travando, você não vai ver e vai dar esse aquecimento, vai ser um problema sério. É os defeitos que é um problema. Só que esse aqui, pelo menos ele te avisa quando chega essa situação. Valeu? Um abração, um bom final de semana. Fui!